Goleiros Alisson, Roma. Cássio, Corinthians. Ederson, Manchester City. A falta de novo. Olha aí o Ganso batendo pro gol. Cássio pega e franga! O camisa 10 faz o segundo gol dele no campeonato. Direto no gol. Olha o Alcácer. Tá no meio da pequena área. Quando ele tenta voltar, a bola ainda dá uma beliscadinha na trave esquerda e entra. O Ceará empata. Gol olímpico na Arena Corinthians. Leandro Carvalho.